Bem-vindos às receitas da Celina. O meu nome é Celina Abreu, trabalho com Herbalife há 12 anos e nesses 12 anos tenho ajudado centenas de pessoas pelos quatro cantos do mundo a mudar os seus hábitos alimentares e de estilo de vida. Esta rubrica tem por objetivo ensinar receitas simples, saborosas e saudáveis. Não te preocupes que no final do vídeo vão aparecer os ingredientes e as quantidades em detalhe. Então o que é que nós vamos aprender a fazer hoje? Hoje vamos aprender a fazer uma coisa que eu chamo de delícia de caramelo. Então quais são os ingredientes da delícia de caramelo? Em primeiro lugar, vamos utilizar a mistura de bebida de proteínas da Herbalife, vamos utilizar a fórmula 1 de biscoito e nata e vamos utilizar a fórmula 1 de cappuccino. Vamos utilizar também a água, eu já tenho aqui o meu recipiente com água com 250 ml de água, ou natural, um pouquinho mais fresca, é a gosto. E depois, para apimentarmos um pouquinho a nossa delícia, vamos ter banana, vamos ter aqui algumas, duas ou três bolachinhas digestivas já picadas grosseiramente e cacau em pó. Então vamos começar. Já temos a nossa água, então vamos colocar uma colher de medida da mistura de proteínas, da Herbalife. Uma colher. Vamos colocar uma colher de cada um dos sabores de Fórmula 1 da Herbalife. No caso, a primeira colher do biscoito e nata, uma colher, e de seguida, uma colher de Fórmula 1 de cappuccino. No total, são duas colheres de medida de Fórmula 1 e uma colher de mistura de bebidas de proteína da Herbalife. O que é que vamos fazer agora? Uma varinha mágica. Vamos bater. Ok. Agora que já está bem misturado, vamos montar a nossa delícia. Então, eu tenho aqui um copo alto. E vamos começar, em primeiro lugar, vamos fazer algumas camadas. E a primeira camada vai ser de bolacha digestiva triturada. Um fundinho, triturada grosseiramente. A segunda camada é de banana. Pôr umas rodelinhas de banana no fundo do nosso copo. Assim. Relembro que esta receita, da forma como a estou a passar, é o equivalente a uma refeição equilibrada, um pequeno almoço equilibrado, por exemplo. Mas imaginem que tenham uns amigos em casa. É uma forma de fazerem uma sobremesa, mas em vez de montarem tudo no mesmo copo, podem dividir em dois ou três copinhos e vão acabar por ter uma sobremesa deliciosa, pouco calórica, rica em proteína e muito saudável para vocês e os vossos amigos. Então, agora vou montar aqui, regar assim bem por cima com o nosso batido, assim. E agora vamos passar às camadas seguintes. Novamente, bolacha digestiva, grosseiramente picada. Tá. Okay. De seguida, banana. Voltamos ao nosso batido. Nova camada de bolacha digestiva. Última camada de banana. Uma banana é o suficiente e não necessita ser uma banana muito grande. Uma banana média. Para finalizar o nosso batido,
E agora, por cima, uma pequena camadinha de cacau em pó. Só mesmo para dar assim um jeitinho ao nosso batido. O cacau, eu preferencialmente escolho acima de 70% de cacau. Vou buscar aqui um guardanapo, com licença. Podem ver aqui a delícia de caramelo. Bonita, não está? É só levar ao frigorífico e depois basta deliciar-se. Obrigada por estares comigo. Subscreve o meu canal para receber as notificações das novidades e até breve.